Mas está aqui a pôr óleo ou o quê? Puta. Caralho, olha. Esqueci-me desta merda, caralho. Oh! Esqueça-me! Vai, caralho, vai! Eu vou foder o toque, caralho. Deixa-me os capos apertados. Opa, foda-se. Ô maluca! Olha! Ai caralho! Oh caralho! Menino! Para quieto! Ah, foda-se! Está preso! Está preso! Levanta ali à frente! Não empurres mais, cara, está-me a magoar! Levanta, levanta!
Ai, a moto está tão... Ih, que michadeira. Foda-se. Ah, puta que pariu. Ó Mário! Mário! É uma bomba de tirar água! Ia bem. Foda-se! Olha, foste para banho! Olha! Ei, badalhoco! Ó, badalhoco! Pera aí, caralho, tu não ouve? Pera aí! Aqui é! Eu aí, pô! Outra vez, Mário! Pedro, não desengates a moto. Não desengates a moto. Caraca, o pai não sai de trás da moto. Era eu a querer tirar o pai e ele engatado. Oh, rapaz.
Deita-te, deita-te. Deita-te, isso. Está por ele. Eu não toquei na moto, caralho. Ai, a moto está tão... Ih, que mijarela. Puta que vinha tão bem! Foda-se! Então, Jorge! Aí, caralho, sei, bem parecia que tinha que filmar. Tentei subir ali o muro! Olha, olha, olha! Olha, olha, olha! Olha lá, tu muito gostas de dar banho à moto, caralho! Caralho, então. Mais uma vez. Nós somos como os americanos, não fica ninguém para trás. É um bocado tem aqui mais que a desmoela. E ela está mesmo a vomitar. Ei, não há aquele tratamento de moela? De vapor. Olha cá! Epá! Não gosto? Hã?
amorzinhos, olha que juntinhos que eles estão. Um beijinho, olha o beijinho. Pois. Foda-se. Cara, parecia um gato! Outra vez. Puta. 3 vezes da mesma maneira. Olha, eu fiz isto, só que eu caí lá atrás, a moto ficou de pé e depois pumba para a esquerda. Filha da puta.